And besides this, given all diligence, added to your faith virtue, and to the virtue knowledge, and to knowledge temperance, to temperance patience, to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. But the listener is not receiving it as different. Gloriosíssimo Pai, esta noite estamos tão felizes em saber que em nosso ser temos vida imortal, a vida de nosso Deus, que separou-se em línguas de fogo, pousou em cada um deles e todos foram cheios do Espírito Santo, começaram a falar em outras línguas conforme o Espírito lhes concedia. Oh Pai, como te agradecemos por ter se dividido entre a igreja. Com razão, nosso Senhor disse, naquele dia sabereis que eu estou no Pai, o Pai em mim, eu em vós e vós em mim. Como o Deus do céu habita no meio do seu povo. Um pouquinho e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu estarei convosco e mesmo em vós até a consumação dos séculos. Em cada era da igreja estarias aqui, o mesmo ontem, hoje, eternamente, e te conheceríamos pelas obras que fazes. Esses sinais seguirão aos que crerem. Senhor, vendo o clímax de todas as eras, o tempo está terminando e a eternidade chegando. Deus Pai, estamos tão felizes em saber que estamos vivendo nesse remanescente hoje, examinar nossas vidas e ver o tipo de objetivo que temos, os motivos que temos, e ver que o Espírito Santo assumiu o controle. Deus, que cada pessoa na presença divina esta noite compreenda estas eras da igreja em que vivemos e fujam logo para o Senhor Jesus, pois está escrito muito claramente que o nome do Senhor é torre forte e que os justos correrão a ele e estarão seguros. Oh, Deus, venha esta noite, unge o nosso ser, Senhor. Traz os errantes, ó Senhor, que estão tão confusos. Olha para as pobres ovelhas, Senhor, não sabem no que crer, chamadas de pastores e todo mundo. Rogamos, Pai, que ouçam aquele grande pastor do rebanho, Senhor Jesus, seu grande Espírito, fale esta noite e diga, meu filho, vem a mim e te darei o sábado, o descanto que serve o teu destino eterno, não vagando de lado a outro na terra, pois o tempo está se esgotando. Concede, Pai, fala através do pregador, ouve pelos ouvidos dos ouvintes, pois todos estamos ouvindo. Em nome de Jesus rogamos. Amém. Podem sentar. Agora, esta noite, estudaremos a segunda era da igreja. Vejo muitos fazendo anotações, então quero deixar bem claro todas as vezes. Agora, a segunda era da igreja foi chamada de era da igreja de Esmirna. E aconteceu a era de Esmirna, que foi introduzida ao mesmo tempo em que a era de Éfeso terminou. A era de Éfeso foi de 55 DC a 170 DC. A era de Esmirna começou em 170 até 312. Essa igreja é uma igreja perseguida. Quem usa a coroa de mártir é uma igreja atribulada. E a promessa de Deus para ele, para a igreja eleita nela, era dar-lhe a coroa da vida. Cada igreja tinha uma estrela que estava nas mãos de Deus, que representava o mensageiro daquela era da igreja.
Até onde eu entendo, o mensageiro da era da igreja de Éfeso, porque a Bíblia não diz quem são, foi Paulo, porque estabeleceu a igreja em Éfeso e foi o ministro daquela era da igreja que trouxe a luz para a igreja quando São João a trouxe de lá. E então Policarpo e aqueles que se seguiram, Policarpo melhor dizendo, e assim por diante. Agora, para a era de Esmirna, creio com todo que tudo que eu podia encontrar foi Irineu. E agora quero dar a você o motivo pelo qual escolhi Irineu em vez de Policarpo. Agora, quase todos os clérigos tendem a pensar, e professores da Bíblia, que aquele anjo era Policarpo. Policarpo foi discípulo de São João, é verdade. E Policarpo selou, ele era mártir, e eles o apunhalaram no coração e o mataram. Agora, mas ele era um grande homem, notável, doce e piedoso, sem dúvida um dos maiores cristãos que já tivemos. E não havia nada que pudesse ser dito contra a sua vida. A razão pela qual eu escolhi Irineu, porque acho que Irineu era mais apegado às escrituras do que Policarpo. Pois Policarpo estava um pouco inclinado à ideia romana de estabelecer uma organização. Irineu foi firmemente contra isso. Ele o denunciou totalmente. E então, como todos sabemos, a grande discussão viria no Concílio de Nicéia. Uma das grandes questões era se Deus era três ou se Deus era um. E Irineu defendeu que Deus era Deus. Agora, apenas um. Pode ser que eu leia no livro Os Pais Pré-Nicenos, volume 1, página 412, apenas uma pequena citação, se quiser anotar o primeiro volume de Os Pais Pré-Nicenos, na página 12. E é o, se quer o volume, é a última parte do volume 3, pode ler tudo, contém vários capítulos ou várias sentenças. Agora, vou começar a ler os últimos, como os últimos 20 ou 30 versos ali, não vou ler tudo, apenas uma parte. Todas as outras expressões igualmente destacam o título de um único e o mesmo ser. Veja, estava tentando dizer que o chamavam de Pai, Filho e Espírito Santo, pois ele disse, são títulos, não nomes. Títulos do ser único. É exatamente o que ainda ensinamos hoje. Como, por exemplo, e depois entre parênteses em inglês, o poderoso Senhor, Senhor Pai de todos, Deus Todo-Poderoso, o Altíssimo, o Criador, o Feitor, e assim por diante, estes não são os nomes e títulos da sucessão de seres diferentes, mas de um e do mesmo. Amém! Por cujo nome o único Deus Pai é Ele, aquele que todas essas coisas concede a todos a existência, a bênção de toda a existência. Irineu disse que todos esses títulos estão resumidos em um único nome, sob um Deus. E são apenas títulos do que ele era. Ele era a Rosa de Sharon. É o que ele era. Um título. Era a Estrela da Manhã. Ele era o Alfa e o Ômega. São títulos do que ele era. O Pai, o Filho, o Espírito Santo. Mas existe um Deus. Um Deus e seu nome é um. E esta é uma razão pela qual considero Irineu correto aqui em seu diagnóstico ou interpretação das Escrituras. E outra coisa que eu gostaria de ler para vocês está no livro Como Aconteceu, e isso vem dos historiadores.
E como aconteceu? Por R.C. Hazeltine, a história das primeiras igrejas. E aqui na página 180, os dons espirituais no tempo de Irineu, de 177 DC a 202. Agora, a razão pela qual estou citando, porque isso irá para a fita e a partir daí sairá o livro. Foi na época de Irineu que a maior parte da Igreja Apostólica na França tinha todos os dons do Espírito Santo, que foi porque ele ensinou. Veja. Os membros da igreja de Irineu em Lyon, França, falaram em línguas. Não era incomum ver alguém morto ser ressuscitado. A cura era uma ocorrência diária em todos as igrejas evangélicas em todos os lugares que Irineu sabia ensinar. Milagres eram frequentes. Na verdade, nunca faltou a essas igrejas uma manifestação milagrosa da presença de Deus. Fosse por visão, interrupção dos elementos da natureza, em milagre para lembrar aos cristãos evangélicos daquela época que eram seus discípulos amados. Mas, a partir das histórias do passado, não podemos encontrar um único caso de ressurreição dos mortos na Igreja Romana primitiva. Essas são pessoas que não estão interessadas em tomar partido, apenas dizendo a verdade, são historiadores, porque acho que Irineu, porque, entendem? Ele tinha a mesma fé que Paulo e os discípulos tinham. Por isso que acho que ele era o anjo da igreja em Esmirna, porque ele tinha os mesmos ensinos escriturísticos, ter os mesmos ensinos bíblicos baseados na palavra de Deus, produzirá a mesma coisa todas as vezes. Se você apenas pegar a fórmula de Deus e colocá-la em ação pelo seu valor nominal, não importa que igrejas pertençam, apenas siga o que diz e produzirá a mesma coisa. E foi isso que Irineu fez. Agora, acho que Policarpo era um ótimo homem, mas digo que ele estava muito inclinado a organizar a igreja e era como os nicolaitas estavam fazendo, organizando a igreja e formando uma irmandade, o que parece ser bom intelectualmente. Mas veja, o espírito vai tão além da inteligência a um grau que você nem consegue pensar direito em comparação com o espírito. Meus pensamentos são mais elevados do que os vossos, diz Deus. Meus caminhos superiores aos vossos. Portanto, só uma maneira de fazer isso, seguindo o plano dele. Isso mesmo. Agora, podemos pensar que você vai viajar para Chicago esta noite, viria aqui, talvez pegasse uma bússola e diria: agora vamos ver Chicago nesta direção, vou embora agora para lá. Eu não iria deixar Jefferson View, está vendo? Eu tenho de arranjar um roteiro, uma estrada, uma rota traçada pela qual possa chegar a Chicago em 6 ou 7 horas de carro, mas não consigo sair de nenhum lugar, o avião não pode cruzar em qualquer lugar, ou uma rota aérea, ou a certa altura, ou pelas coisas pelas quais ele tem que voar, certos graus que ele tem que seguir, e há um caminho estabelecido, e Deus tem um caminho. Tem um caminho para a sua igreja, para o seu povo, e nunca quis que fosse controlada por papas, cardeais, arcebispos e superintendentes gerais. O Espírito Santo é o guardião da igreja de Deus, do Deus vivo, para elevá-la. E toda a santidade não vem a um cardeal ou sacerdote para torná-lo santo. Seja o que for, o leigo tem o mesmo direito, tanto direito ao Espírito Santo quanto o pregador, pastor, diácono, administrador ou o que seja, um leigo. E a razão pela qual chamava de Nicolaitas, como vimos ontem à noite, nós explicamos a palavra, tiramos o grego, e Nico significava Nico, conquistar ou subjugar o quê? Nicolaitas.
conquistar os leigos e subjugá-los, dando-lhes uma ordem de homens clérigos que os ensinem e eles tirem suas próprias conclusões. Foi assim que o Concílio de Nicéia foi conduzido, porque muitos se reuniram e estabeleceram a ordem no Concílio de Nicéia. Não queremos falar muito sobre isso, porque é quinta-feira à noite, sobre o Concílio de Nicéia. Mas foi aí onde a Igreja Católica Romana foi formada. Um grupo de pessoas que se converteram de São Paulo, Irineu e São Martinho, e assim por diante, eram cristãos convertidos do paganismo ao cristianismo, mas queriam arrastar a igreja para uma forma de ministério do Velho Testamento, com sumos sacerdotes e sucessões apostólicas, como de um papa, para outro. Se pudéssemos examinar toda a Bíblia, você perceberia que essa é exatamente a verdade, como Deus condenou isso desde o início. E na era da igreja, ontem à noite, ele disse: eu odeio isso também, a igreja. Deus nunca pretendeu que a igreja fosse governada pelo homem. Deus governa a sua igreja e governa por meio de dons do Espírito. Os dons do Espírito estão na igreja para corrigir o Espírito. Ele tem 5 ofícios ministeriais em sua igreja. Primeiro são apóstolos, missionários. E a maior vocação que existe é missionário, apóstolo, que significa enviado. Apóstolo quer dizer enviado. Porque decidiram chamar missionários, não sei, mas são apóstolos. Apóstolos, profetas, professores, evangelistas, pastores. Agora, esses são os ofícios escolhidos por Deus para a sua igreja. Então, em cada igreja local, há 9 dons espirituais que vêm entre as pessoas, que são ciência, sabedoria, dons de cura, milagres, falar em línguas, interpretação de línguas, e todas essas coisas vão em cada corpo local. E cada pessoa na igreja tem um ministério individual. E esse ministério individual se encaixa com o resto do ministério para edificar o corpo de Jesus Cristo. E nunca... Agora, lembrem-se. Aqui, vou desenhar estas linhas. Esta noite, a primeira igreja, Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia, Laodiceia. Agora, lembre-se que isso continua. Esta igreja tinha a plenitude do Espírito. Mas no final da era da igreja, descobrimos que estavam sendo expulsos. A primeira era da igreja colocou um pouco mais de pressão sobre eles e um pouco mais. Até isso, era apenas uma pequena porção. E tens algumas coisas, disse ele, quando chegarmos à era da igreja de Tiatira. Agora, depois que isso aconteceu, Deus levantou um alemão chamado Martinho Lutero e mudou o curso novamente para a igreja. Isso a levou um pouco mais longe. Ele pregou justificação. Então, Martinho Lutero veio e pregou justificação. Depois, João Wesley veio e pregou a santificação. Então, nesta era da igreja aqui, voltaram ao batismo do Espírito Santo, vindo com os mesmos sinais e maravilhas. E este é o lugar onde ele passou por 1500 anos, na era das trevas. E foi aí que foi o período mais longo, escuro da igreja que tivemos. Então, este é o lugar onde começa a emergir justificação, santificação, batismo do Espírito Santo. E a Bíblia diz que, no final desta era, esta pequena minoria aqui seria oprimida, porque a mesma igreja pentecostal começaria a fazer a mesma coisa que aqueles começaram aqui atrás, os nicolaítas. Oh, Deus, deixa-me calar a boca até chegar a isso, está vendo? O que posso ver lá? Veja, até que você possa ver aqui, vou mostrar-lhe que o mensageiro nessa era da igreja detesta denominações. O Espírito vai subir. Sempre foi assim. Agora, se observar isto, quão grande
Foi isso aqui, em seu princípio. No final, estava completamente sufocado, então começa de novo. Lutero trouxe de volta justificação, santificação, batismo do Espírito Santo. Então, bem ali, no tempo do fim, ele o sufoca e até isso, até que esteja completamente desligado. Apenas uma coisinha ali foi quando ele clamou, se ele não encurtar ao trabalho por causa dos escolhidos em uma carne seria salva, notou? Aí está, bem no tempo do fim. Portanto, mantenha isso em mente. Agora vamos começar nesta era da igreja de Esmirna. Primeiro quero detalhar aqui um pedaço de papel que tenho. Agora, Esmirna sendo a segunda era da igreja. E acho que todos vocês concordarão comigo, espero que sim, pelo menos pela metade, que Irineu foi a estrela dessa era da igreja. Foi o mensageiro de Deus porque ele viajou pelo país, na França, Gália, e estabeleceu igrejas, e cada uma foi estabelecida no batismo do Espírito Santo, falando em línguas, ressuscitando mortos, curando os enfermos para a chuva e fazendo milagres diariamente. Eles sabiam que Deus vivo vivia entre povo, que ele era o homem de Deus, porque Jesus disse, ninguém pode fazer, o povo, nenhum homem pode fazer essas obras se Deus não estiver com ele. Foi Nicodemos quem disse isso a Jesus. Agora, há uma cidade de comércio, um centro de comércio para Lídia e o Ocidente. A terceira maior cidade da Ásia é uma grande cidade portuária, famosa por sua riqueza, templos, edifícios, escolas, medicina e ciência. Os judeus viviam em Esmirna e evangelizavam o povo de Esmirna. Policarpo foi o primeiro bispo de Esmirna. Policarpo e outros servos fiéis estabeleceram uma fé profunda nos crentes de Esmirna. Os pais da igreja primitiva exortaram a verdade a Esmirna. Era da igreja de Esmirna. O nome da igreja era Esmirna, que significa amargura. Mirra está associado aos mortos, porque estavam morrendo. Uma igreja perseguida, Deus os chamou de perseguidos. Deus contemplou suas perseguições e deu graça para suportá-las. Ele viu suas tribulações e deu-lhes a vitória sobre a morte. Ele viu sua pobreza, deu-lhes riquezas nele. A igreja de Esmirna passou pela fornalha ardente das tribulações, mas era um cheiro de doce fragrância para ele. Agora, esse é o remanescente, não toda a igreja de Esmirna, apenas sobre o remanescente estou falando. Os grandes 10 dias de tribulação significam 10 anos da mais sangrenta perseguição. Não sei se consigo soletrar o nome ou pronunciar esse imperador naquela época. Acho que foi o mais sangrento de todos desde Nero em 67, desse Diocleciano. Durou de 303 a 312 DC. Deus exorta Esmirna a ser fiel até a morte, como ele foi. E te darei a coroa da vida, assim como o Pai me a deu. Deus prometeu ao vencedor nas tribulações vitória sobre a segunda morte. Não temas os que podem matar o corpo, mas sim aquele que pode destruir a alma ou matar a alma. Que os de Esmirna tiveram que perseverar até o fim. Não tema o homem e recebereis a coroa da vida. A perseguição ao cristianismo nas eras é tipificada nas eras da igreja de Esmirna e elas são muito importantes. Queremos chegar lá em breve, se o Senhor permitir. Agora, se alguns de vocês perderem se eu escrevê-los muito rápido para o resto da aula, você certamente pode perguntar quando quiser, teremos o prazer de dar a você. Desculpe. Agora, no capítulo 2, e versículo 8, começamos esta noite. Agora, o que deixamos ontem à noite? Certamente, ele detestava aquele nicolaísmo, certo? Agora, o que Deus faz? O que verificamos? Primeiro, a revelação de Jesus Cristo. Quem ele é e o que ele é.
Agora, a próxima coisa é que percebemos que ele odeia qualquer coisa que defina qualquer coisa para governar sua igreja a parte dele. Ele é um Deus zeloso. Como eu gostaria de parar, porque só temos 4 versículos aqui só para citar uma coisinha. Quantos podem se lembrar quando o bom profeta Samuel, quando todo Israel queria se comportar como o resto do mundo? Lembram-se disso? E o profeta disse a eles, disse, estão errados, mas queriam se comportar como os filisteus, como os outros. Bem, foi justamente o que aconteceu nesta era da igreja primitiva. É estranho que as pessoas não queiram que Deus as guie, querem algum homem. Israel cometeu o maior erro que já cometeram, quando a graça já havia provido a eles um profeta, um líder, provido por um cordeiro como expiação e alimento do céu e todas as coisas da graça que lhes havia fornecido. Ainda assim, em Êxodo 19, queriam uma lei, queriam fazer doutores da divindade e ter homens, e também queriam ver algo, ter algo a ver com isso. O homem está sempre tentando ser mais esperto que o Criador que o criou e não faz nada além de se matar. Alguns domingos atrás preguei sobre a religião híbrida e é exatamente isso. Quando você cruza qualquer coisa, não pode voltar, está acabado, não se pode mais reproduzir. Uma mula nunca pode se procriar ou ter outra mula, porque é híbrida. Milho fino, milho híbrido, você não pode cultivar milho híbrido a partir milho normal a partir do híbrido. Pode brotar, mas é inútil. Tudo que é híbrido é inútil. E uma religião híbrida não serve. Enquanto você está tentando adicionar ao que Deus disse ou fazer algo que Deus não quer que faça, é uma religião híbrida. Pode ser bonita, o milho híbrido pode brilhar mais que o milho natural. Uma velha mula trabalha mais do que 2 cavalos, mas não é pelas obras, irmãos, é pela graça que somos salvos. Não somos salvos pelas obras, mas pela graça. Espero que você não pense que estas observações, estão sob estresse, sinto aqui, porque há presbiterianos, metodistas e todos os tipos aqui, e você tem que relaxar um pouco de vez em quando para se livrar desse desconforto. Agora, ouça, qualquer coisa que seja híbrida é inútil. Você tem que tomar a maneira original de Deus, então você tem algo que é real. Agora, nós vemos que esta igreja de Israel, enquanto avançavam, Deus tinha alimentado e cuidado e feito tudo por eles. Finalmente olharam para os filisteus e amorreus e outros disseram, queremos um rei. Eles têm o que não temos. Essa é a mesma coisa que as pessoas fazem hoje. Uma das nossas irmãs que veja TV é Gloria Swanson, quem quer que seja dessas mulheres, um certo tipo de vestido, e ela não sossega até comprar um. Está vendo? Você vê uma mulher no centro, ah, não é linda? O que tem a ver com a veste dela? Gente, é assim mesmo, que é o dia da personificação. Todo mundo quer personificar o outro. Você pega há tantos Elvis Presleys hoje, vou lhe dizer, não se conseguiria empilhá-los em vagões de carga de tão popular que se tornou por personificações carnais. Temos o mesmo na religião. Eu estava lendo a história de Martinho Lutero e qualquer um de vocês historiadores disseram que não era uma coisa misteriosa que Lutero pudesse protestar contra a Igreja Católica e escapar impune, mas que o maior mistério é que ele foi capaz de manter a cabeça acima de todo o fanatismo que se seguiu ao seu avivamento e ainda permanecer com a palavra. Esse é o milagre, como Deus o manteve limpo e correto. Bem, então, vieram a este Samuel e disseram, traga-nos um rei. E o Senhor lhe disse que ele rejeitou essa ideia exatamente que rejeitou aqui com a organização. Assim como ele rejeitou isso, ele rejeitou a organização. Ele não rejeita o organismo, mas a organização. O organismo, todos temos de tê-lo, mas não precisamos de uma organização, porque isso estabelece limites. Nós somos fulanos, você é cristão, sou metodista, é cristão, sou batista. Isso não significa mais do que um porco no curral, não tem nada a ver com isso de forma alguma.
um cristão. Certa noite perguntei a uma moça na plataforma, é cristã? Ela disse, bem, eu quero que entenda que acendo uma vela todas as noites como se tivesse a ver com o cristianismo. Um homem disse, bem, sou americano, claro, bem, isso não tem nada a ver com o assunto, nada, você é cristão porque pertence a outro reino, isso mesmo, e você é de outro reino, o de cima. Agora, o que Samuel fez? A mesma coisa que Deus fez aqui. Samuel chamou Israel para uma reunião e disse, agora escute-me, quero perguntar-lhes uma coisa. Já houve um momento em que eu disse a vocês que não era verdade? Eu sou o profeta de Deus entre vocês. Diga-me uma vez que eu lhes disse algo em nome do Senhor que não aconteceu. Foi o que Samuel disse a eles. Disse, e Deus não os alimentou, cuidou de vocês e fez todas essas coisas e vocês estão pecando ao querer comportar-se como outras nações. Oh, disseram, ele disse, quero perguntar outra coisa, já tirei dinheiro de vocês, implorei por oferta ou disse-lhes algo em nome do Senhor que não aconteceu. Disseram, não, nunca pegou nosso dinheiro, é verdade, você nunca disse algo em nome do Senhor que não tivesse acontecido. Então, disse ele, escutem-me, estão pecando por quererem se comportar como os demais, mas queriam um rei mesmo assim. Se estivessem certos ou errados, queriam realizar as suas ideias, e foi a mesma coisa que a igreja aqui em Éfeso escolheram a doutrina nicolaíta, e quando fizeram isso, os levou direto a conversão. Converter-se do paganismo e o cristianismo reunindo-os, e isso trouxe 1.500 anos da era das trevas, e quando Lutero os tirou, segundo turno, os luteranos não faziam a mesma coisa que faziam em Éfeso. Agora, se você notar, os candelabros não eram exatamente assim, começaram a descer por aqui, subiam, e o mais alto onde ele estava era este aqui, e o cristianismo foi gradualmente sufocado ao se afastar de onde estava em forma de cruz, como vemos no capítulo 4, em forma de cruz, assim. E esta é a mão direita, essa é a sua mão esquerda, agora bem aqui, ele tinha sua mão nessa igreja, naquela igreja, ele era as duas coisas, alfa e ômega, e tudo é o que havia todas as outras letras. Mas disse especificamente, alfa e ômega, tinha um arco-íris sobre a cabeça, que era sua aliança. Agora, se observar, a luz do Pentecostes começou gradualmente asfixiando-se. Esses homens, Irineu, Policarpo, todos os outros selaram seu testemunho com seu sangue, até que finalmente empurrou o cristianismo para os demais, para os dias mais sombrios. Agora, olha, a primeira era do outro lado, daquele grande pico passando aqui. Havia um pouco de luz, mais luz, então mais luz. Veio como começou a brilhar novamente, chegando naquele dia, agora no final desta era, foi predito aqui que chegaria a Laodiceia morna. Aqui está, porque se esta coisa que os trouxe é isso, por que desejaríamos isso aqui no Pentecostes? E sabe que a Bíblia diz que haveria uma besta, sabemos que é o papado romano, com certeza. E então, formariam uma imagem para essa besta. O que é imagem? Algo feito à sua semelhança. Essa é a confederação de igrejas e Pentecostes está nela. Chegará um momento em que você terá de pertencer a uma organização ou não poderá manter a porta aberta. Veja se isso não é verdade. Por isso que enfatizamos tanto. Você, mais do que isso, vão tentar pressionar tanto vocês, à medida que vão tentar, eles não vão deixar você comprar ou vender, a não ser que tenha aquela marca da organização, e isso dá a você a entrada direta. Exatamente como naquele dia, eles os queimaram, eu estava lá naquele coliseu, chorei como bebê quando vi onde os gladiadores estavam ali naquela velha arena, aquelas coisas, sabia que muitos dos meus irmãos cristãos foram comidos por leões despedaçados no chão, mulheres, criancinhas e assim por diante, e acho que morreram na fé. Vou decepcioná-los agora? Não, senhor irmão. Deus, deixe-me parar pela fé que uma vez foi dada aos santos. Essa mesma coisa, não importa o quão popular. Alguém sempre quer dizer, bem, alguém disse há não muito tempo, quantos grandes ministros do campo me chamaram e disseram, Branham, se não parar de fazer isso, toda a organização estará contra o irmão.
Muito bem, há um que não fará isso, aquele que está no céu. É por isso que espero. Agora, amo as pessoas em todas as organizações, mas eu disse a eles que algo que o Senhor, em nome do Senhor, que não aconteceu, não foi tudo dito e perfeitamente aconteceu, correto? Eu já vos pedi dinheiro, fique fora das organizações, mantenha sua liberdade em Cristo, permita que o Espírito Santo sempre se mova dentro e fora da igreja. A única coisa que importa, tire essas coisas, pequenas diferenças entre vocês, pequenos ismos, sensações estranhas em ambiente em relação aos irmãos e coisas assim, sacuda-os. Nunca deixe nenhuma raiz e amargura entrar em sua alma. Se isso acontecer, isso vai gangrená-lo. Mantenha o amor, não importa com quantas pessoas odeiam você, você os ama mesmo assim. Se você não pode fazer isso, então você não está selado, você ainda tem algo solto. E as pessoas estão tentando novamente. A bênção pentecostal caiu com 1906 e há um ministro sentado conosco esta noite do Tibete. Eu não estou dizendo isso porque ele está presente, espero que não tenha ido para casa. Acho que ele ainda está. Ia falar um pouco conosco antes de ir. E aquele homem se lembra do início do Pentecostes. Não havia organização. Todos tinham coisas em comum. Oh, como é fácil dar o passo errado ali e como isso parece bom para o intelectual. Veja, não sabia Israel quando estava parado ali na margem do rio, gritando. Você diz, esse tipo de religião é uma coisa nova. Bem, é o mais antigo que existe. Mesmo antes do mundo ser feito, gritavam e louvavam a Deus. Deus disse isso, perguntou a Jó, onde estava quando as estrelas da manhã juntas cantavam e os filhos de Deus gritavam de alegria. Isso foi antes do mundo ser criado. Mas agora olhe para Israel, tinham visto milagres. Esse é o Pentecostes primitivo, Israel, o Pentecostes daquele dia. Agora, eles os tiraram do Egito, Deus abençoou Deus e todos os tipos de grandes sinais e maravilhas e os libertou. E quando estavam naquela margem, tiveram uma reunião pentecostal, tiveram. Agora ouça, Moisés cantou no Espírito, e Miriam pegou o pandeiro e desceu correndo à margem, batendo naquele pandeiro, dançando no Espírito, e as filhas de Israel a seguiam dançando no Espírito. Se essa não for uma reunião pentecostal, não sei o que é. Mal sabiam que a terra prometida estava 40 anos à frente deles, e eram apenas 74 quilômetros, mas levariam 40 anos para percorrer esses quilômetros, pois escolheram a coisa errada. Escolheram ter uma lei ao invés de deixar o Espírito Santo guiá-los, deixar a coluna de fogo levá-los para o outro lado e guiá-los, e queriam ter algo a fazer, ter certos sacerdotes, dignatários e um pouco de teologia, em vez de ir em frente e permitir que o Espírito Santo os guiasse. Eles estavam no Espírito, Deus providenciou tudo, mas eles tinham que ter algo a ver com o caso. Novamente como hibridação, deixa a vaca em paz, o cavalo em paz, a comida em paz. Assim, a ciência afirmou nas revistas Seleções um artigo sobre isso, que se continuarem a hibridizar os alimentos e as pessoas comerem como galinhas, eles têm aquele pobre frango a tal ponto que nem tem asas ou pernas, e se você colocar até morrer, vivem apenas um ano, e a carne é tão macia que mal se pode comer, e as pessoas comem isso, e são elas tornam-se pervertidas, é verdade? Sabe, a homossexualidade aumentou cerca de 40% nos Estados Unidos no ano passado, e sabia que a ciência afirma que as mulheres estão ficando mais largas nos ombros, estreitas os quadris, e os homens ficando mais estreitos nos ombros e mais largos os quadris, estão comendo uma semente pervertida, comendo coisas pervertidas. Seus corpos foram feitos para serem mais fortes do que naturais, e o que está fazendo? Isso está mudando até o curso natural de homens e mulheres, até Hollywood mesmo. Nosso governo, tudo está cheio de pervertidos. O que está fazendo? Fazendo isso por própria árvore do conhecimento, matando-se. Volte ao início, deixe a natureza em paz, deixe Deus em paz, mantenha a igreja no Espírito Santo e afaste-se de todos esses bispos, papas, com todos os tipos de doutrinas. Volte para onde começamos, volte. Se Jesus voltasse esta noite, diria, sou metodista. Ele diria, no princípio não foi assim, sou presbiteriano, no princípio não foi assim. O que foi no princípio? Uma experiência pentecostal do batismo do Espírito Santo. Foi assim que tudo começou, mas
Você vê, tivemos que perverter, mas fica mais bonito. Claro, aquela pequena igreja lá, dançando, gritando na rua e as pessoas atirando pedras neles, zombando, todo esse tipo de coisa. Isso não é muito bonito, mas agora temos a grande doxologia, credo dos apóstolos, Dr. PHD, LLLLD, fulano de tal, como pastor. E ele saiu e disse, amém, como um bezerro com cãibras e agindo dessa maneira. Todo esse tipo de coisa. Desculpem, não quis, não me perdoem, não foi essa minha intenção, não quis fazer com essa intenção, não é apropriado para um servo de Deus, mas olhe, simplesmente veio à mente, entende? Mas eles param, dizem todo tipo de coisa, praticam, eles dizem, agora não, você não disse isso, certo? Amém. Eu gosto de uma boa reunião pentecostal, moda antiga, onde o poder de Deus cai. Você clama, grita e louva a Deus, tendo um grande momento. Assim você faz. O Espírito leva as pessoas, quase não se ouve um amém. É amém. Mas é aí que chegamos. Veja, essas organizações rígidas, orgulho. Agora, o apóstolo havia uma profecia sobre isso. Lembra da profecia de Paulo na noite passada? Sei que depois da minha partida, lobos vorazes entrarão em seu meio, homens de sua própria espécie, sua própria igreja, aquela católica romana aparecendo em cena, se levantará entre vós e atrairão discípulos atrás deles. E os lobos de Paulo, descobrimos, tornaram-se nicolaítas. Ouça, o Espírito falar por meio do profeta novamente. Nos últimos dias, tempos perigosos virão, pois haverá homens que amam a si mesmo. Oh, eu sou o doutor fulano de tal, não me diga nada sobre isso. Eu quero que entenda que sou presbiteriano. Aleluia. Ou sou pentecostal. Que diferença faz se você não é pentecostal por natureza? É a experiência disso, veja. Pertenço às assembleias, pertenço às igrejas de Deus. Que diferença isso faz para Deus? Você tem que pertencer ao reino lá de cima, está vendo? Agora, tudo isso é apenas um monte de diversão e coisas. Diz, eles seriam impetuosos, rapaz, mais amantes dos prazeres do que amantes de Deus. Ah, não pode ir à igreja no domingo à noite enquanto se houver um bom programa de TV. Oh, que coisa. Sempre, até as igrejas têm times de bola, venda de comida, festa de cricket, amantes dos prazeres mais do que amantes de Deus. Implacáveis, caluniadores, incontinentes e inimigos do bem. Estes odeiam aqueles, está vendo? Estes odeiam aqueles, sufocando os inimigos de quem é bom. Ah, você diz, eles são comunistas, irmão. Não. Impetuosos, mais amantes dos prazeres do que de Deus, implacáveis, caluniadores, incontinentes, inimigos do bem, tendo aparência, experiência denominacional, entende? Tendo aparência de piedade, mas negando a eficácia dela. O que haveria nesse dia? Está vendo? Tendo aparência de piedade, ir à igreja ao domingo, por mais piedoso que seja, colocar um short no domingo à tarde, cortar a grama, beber seu hortel 92 e o pastor sai, fuma um cigarro, volta, tendo aparência de piedade. Mas, pastor, tem uma igreja lá, disseram que uma senhora foi curada outro dia de câncer. Bobagem. Os deuses dos milagres acabaram. Bem, sabe de uma coisa? Ah, eu estava numa igrejinha outra noite, na pequena missão ali na esquina, e havia alguém ali falando alguma coisa. Oh, querida, não vá com algo assim. Esses são como cães loucos. Não brinque com isso. Esses são santos roladores. Nunca vá tendo aparência de piedade e negando a eficácia dela. Evite-os, porque são estes que vão de casa em casa, levando cativas mulheres, arrastados por concupiscências que nunca conseguirão aprender ou chegar ao conhecimento da verdade. Essa é a pura verdade.
Aí está. Sociedade de senhoras para auxílio. E essa sociedade, aquela, pobre igreja, tem tantas sociedades que nem consegue pregar mais o evangelho. O pastor tem apenas 20 minutos, então tem que falar sobre outras coisas. O contrário, você terá que lidar com a mesa de diáconos. Sim, senhor, oh, irmão, o que um bom pastor pode fazer hoje? Faça o melhor que puder. Levante-se e corte os galhos onde quiser. Deixe as farpas caírem onde quer e jogue-se assim. Isso é tudo. Sim, Senhor, não considere esse ou aquele. Apenas pregue a palavra e permaneça com ela, batendo forte. Se eles colocarem você na prisão, pregue na prisão. Se colocarem em outro lugar, pregue nesse outro lugar e vá pregando. Agora, foi isso que aconteceu. Veja, está acontecendo isso. Agora, estamos chegando perto da era de Esmirna, versículo 8. Escreve ao anjo da igreja que está em Esmirna e isto diz o primeiro e o último que foi morto e reviveu. Quero que note que cada vez que ele se apresenta à igreja, ele mostra um tanto da sua deidade. É a primeira coisa que ele tenta dar a conhecer é a sua deidade, ele é Deus. Você vê o grande problema ali de Irineu e os outros que discutiam e tentando dizer que Deus era Deus em três cósmicos, que era Deus em três pessoas, Deus nisso, não é assim, são títulos de um ser e esse é o Deus Todo-Poderoso. Muito bem, então eles sempre tiveram isso, e aqui o próprio Deus está se apresentando no princípio por uma de suas deidades, entende? Ele mesmo está se apresentando primeiro aqui, eu sou aquele que era, que é e que há de vir, eu sou o Todo-Poderoso, e começa aqui logo na era de Esmirna. Agora ouça, eu escreve ao anjo da igreja que está em Esmirna, achamos que foi Irineu, diz o primeiro e o último, está vendo, apresentando-se, agora eu sou Deus desta era da igreja, não quero quatro ou cinco deuses, aqui eu sou Deus. Veja, é isso. Aquele que estava morto e vive. Amém. Agora, esta é a introdução. Agora, Esmirna significa amargura e vem da palavra mirra. E a primeira igreja havia perdido o seu primeiro amor, a igreja de Éfeso, e nessa igreja havia raiz de amargura que começou a crescer, porque esta igreja, a principal, a maioria, como a maioria sempre, estavam contra o controle do Espírito Santo na igreja e eles mesmos queriam governar, estabelecer um sacerdote, comportar-se como o povo do Antigo Testamento, queriam sacerdotes e os deuses de onde se converteram tinham sacerdotes de Júpiter e de Vênus. Queriam trazer a mesma coisa para estabelecer esses homens. Veja, é tudo pagão para começar. Todos os pagãos têm esses sacerdotes e tal, mas a igreja do Deus vivo é desconhecida para eles. Cristo é o nosso sacerdote, nosso sumo sacerdote. Temos um sumo sacerdote e também uma mesa onde comemos. Agora, nessa igreja começou a brotar raiz de amargura, porque ficou amargo contra aqueles que queriam continuar com o Espírito Santo, o amor havia desaparecido e queriam mudar para credos, denominações, distantes da liderança do Espírito Santo. Pense nisso. É por isso que havia amargura neles. Muito bem. Agora, a primeira igreja, a amargura começou a entrar. Na segunda igreja, um pouco mais, finalmente, perto do fim, estavam fazendo uma igreja melhor, achavam. Ali tinham algo majestoso, grande, povo romano podia entrar, porque tiveram papa, grandes homens, cardeais e assim por diante, vestiam-se bem, afastaram-se de todo aquele barulho que tinham. Ficou quieto, mostrou que estavam morrendo. Estavam morrendo, então se dignificaram e fizeram um corpo melhor. E a primeira coisa, colocaram a coisa toda em uma grande denominação de igreja universal romana. A igreja universal romana.
católica romana na Era das Trevas. Bem, então, tinham dignitários e tinham status. Era muito mais bonito do que aqueles que costumavam ficar ali do lado da rua, tinham que andar por ali com peles de ovelha, cabra, pobres, e sendo ali ridicularizados, zombados, assim como Paulo disse em Hebreus 11, bem, grande igreja, finamente enfeitada, roupas grandes, todas as belas, essas coisas que vestem, aparência majestosa, padre, reverendo, doutor, padre, fulano de tal, podiam assumir ares de grandeza, mas, está vendo, era uma coisa híbrida, híbrido, veja, não havia vida nisso, não podem voltar mais, nunca, porque eles não conseguiram se levantar. Reavivamento luterano nunca mais ressurgiu, reavivamento wesleyano nunca mais se ergueu, reavivamento nazareno nunca mais, nem o reavivamento pentecostal surgirá novamente. Por quê? Porque mataram-no, hibridizaram o mundo com ideias nicolaitas, não permitindo o Espírito Santo fazer as coisas da maneira dele. Fazem uma coisa híbrida de igreja, não podem reproduzir-se novamente. Quando os reproduzem, obtém mais metodistas, batistas reproduzem, mais batistas católicos reproduzem, mais católicos, e conseguem a mesma coisa que estão removendo da espiga. Mas deixe-me dizer uma coisa, quando o Espírito Santo retorna, traz um novo nascimento, uma nova vida e conversão. O batismo do Espírito Santo novamente torna a igreja mesma novamente, colocando vida nela. Milho híbrido não tem vida, a vida que você tem está quase acabando. Vemos isso aqui nas eras da igreja. O pouco que tem, mantém. Isso diz os que já, porque já foram apertados, agora não vai mais acontecer isso. Mas o corpo de Jesus Cristo não é uma organização. O corpo de Jesus Cristo é um corpo místico, um reino que é um reino espiritual estabelecido na terra com Jesus Cristo como o rei deste reino, o sumo sacerdote para oferecer sacrifícios pelos os que andam neste reino. Ele é o profeta, a palavra que prega a verdade, traz a luz de Deus a este reino. Ele é profeta, sacerdote, rei neste reino. E como entramos neste reino? Por denominação? Através de carta, apertar as mãos? Não. Mas por um Espírito, fomos todos batizados em um corpo, que é o corpo místico de Jesus Cristo. E somos batizados não por água, não por aspersão, não por derramamento, qualquer tipo de batismo em água, mas por um Espírito, o Espírito Santo. Todos somos batizados em um corpo. 1 Coríntios 12. Sim, somos batizados neste corpo por um Espírito, o Espírito Santo. Então não pertencemos a nada além de Cristo. Você é de Cristo, um reino místico de Deus que Ele estabeleceu, no qual entramos por meio do batismo no Espírito Santo. Ah, eu amo isso. Muitas pessoas, quase todo lugar, cujo coração está queimando com fogo de Pentecostes, que limpa e purifica. Ah, queimando agora está em meu coração. Glória ao seu nome. E sou tão feliz por poder dizer que eu sou um dos tais, um dos tais, um dos tais. E é uma alegria dizer que eu sou dele. Aleluia. Sou um dos tais, sou um dos tais. É tão contente estou por dizer que eu sou um dos tais. Mesmo que não sejam pessoas educadas, DDD, PhD, viu? Não são pessoas instruídas, não têm fama mundana. Receberam o seu Pentecostes, batizados foram em nome de Jesus. E estão dizendo agora em todos os lugares que seu poder ainda é o mesmo. Você não está feliz? Sim, Senhor. Um dos tais. É isso. Me lembro de andar em Memphis, aquela pequena senhora de cor ali com sua cabeça baixa e disse, bom dia, pastor. Como sabia que sou pastor? O Senhor me disse que o seu pastor viria pela rua usando um chapéu marrom, carregando maletas. Sabia que o Senhor era o Senhor quando via acontecer, está vendo? Ela era um deles. Oh, quão bom é Deus. Agora acho que... Por favor, sabe, a garotinha pela qual orou no domingo à
noite de Bedford, supostamente acabou de morrer, isso não pode, por favor, orem. Uma garotinha pela qual oramos aqui no domingo à noite de Bedford acabou de falecer, disseram, vamos orar. Senhor Jesus, rogo que de alguma forma, de alguma maneira, Senhor, que Tu deixe as nossas orações chegarem em nome daquela garota. Confiamos a pequenina em Ti, nosso Pai, Deus. Achamos nessas pessoas, pensamos nelas que estavam aqui orando e pedindo orações para aquela garota, ó Pai, Deus. Rogo que esse relato não seja assim, Pai, não sabemos, mas rogo que tenhas misericórdia e dê força e permita que a pequenina levante-se novamente e viva para a glória de Deus. Em nome de Jesus Cristo pedimos, amém. Que o Senhor Jesus acrescente sua bênção. Agora, uma igreja. Agora, o nome da igreja está associado à natureza de seu caráter. Notou que Esmirna significa amargo? Observe, cada uma das igrejas, o nome da igreja tem algo a ver com o caráter da igreja. Eu poderia dizer algo aqui, mas é melhor não, porque me interpretariam mal. Está vendo? Seu nome também está envolvido. Você pode não saber, mas tem que servir. Oh, sim, agora você diz, é numerologia? Não, não. Quando Jacó nasceu, o chamaram Jacó, quer dizer suplantador. Mas quando lutou com o anjo, Deus mudou seu nome para Israel, príncipe, certo? Saul era Saulo de Tarso, homem mau, mas quando veio a Jesus, foi chamado Paulo. O nome de Simão era Simão. Quando veio a Jesus, foi chamado Pedro, uma pedrinha. Ah, sim, Senhor. Seu nome associa o que você tem um efeito em seu caráter. E esta igreja foi chamada de Esmirna porque estava morrendo. Esmirna significa amargura, ou seja, uma raiz de amargura brotando e sufocando-a. Ela se encaminhava para a mirra, é com isso que eles ungem os corpos. Mirra, vê, mirra, incenso, unguento. Mirra era usada para ungir cadáveres após serem embalsamados. Associado à morte, a igreja estava morrendo. E, oh, meus amigos, não conseguem enxergar o grande movimento pentecostal que teve vida alguns anos atrás. Não consegue ver que está sendo ungido com mirra agora? O mesmo unguento que estava aqui nesta igreja desceu e está ungindo este aqui, morrendo estão porque voltando aos trapos eclesiásticos, tirando suas vestes brancas dos santos. As poucas pessoas que estavam ali, um genuíno Espírito Santo, falavam em línguas e manifestavam a Deus. Irmão, eram tão honestos e retos quanto poderiam, eram absolutamente genuínos. Você poderia confiar neles em qualquer lugar, agora não se sabe se pode confiar e em quem confiar. Está vendo? Algo aconteceu. Alguma coisa, o que é? Estão sendo ungidos com a mirra da amargura, levantando. O que causou isso? Havia uma igreja chamada Conselho Geral, a primeira. Mais tarde chamaram de Assembleias de Deus, as Assembleias de Deus, veio a Igreja de Deus, a Igreja de Deus, começaram a olhar para o outro lado e dizer, ei, vocês são assembleias, e o outro disse, são a igreja unida, pentecostal unida de Deus, por causa de uma discrepância. Então, quando menos achavam, ao invés de aceitarem a luz e andarem nela, se organizaram, e porque não podiam aceitar a luz, e quando o batismo em nome de Jesus Cristo foi trazido, ao invés de Pai, Filho e Espírito Santo, para a Assembleia de Deus, já tinham ancorado e não puderam mudar. Eles sabem que essa é a verdade. Desafio qualquer um deles a mostrar na Bíblia que isso não é correto. É absolutamente a verdade, mas o que podem fazer? Não podem fazer nada. Eles quebrariam seu credo, não podem. Então, os unitaristas
que fizeram. Então, em vez de aceitarem e seguir em frente, ficaram rígidos. Bendito seja Deus para sempre. Nós temos a luz e vocês não somos o que fizeram. Organizaram. Não pode organizar Deus. Deus nem tem forma, diz a Bíblia. Não há nada formal para formalizar a Deus. Então, as assembleias tentaram organizá-lo, a verdadeira e a verdadeira igreja. Então, os unitaristas chegaram e tentaram organizar seus próprios, eles, porque tinham mais luz. E então, o que fizeram? Congelaram pela maneira egoísta e amarga com que fizeram isso. E tentaram cortar a companhia um do outro, não tendo nada a ver com eles. E então foi isso que causou. Então teria continuado, mas quando menos achavam, se levantavam, então agora se separaram. Ele está vindo em um cavalo branco. O outro diz, não, ele vem numa nuvem branca, bendito seja Deus. Vou começar uma outra aqui que vem, uma organização. Isso espalhou mirra. O que isso fez? Cortou a irmandade. Muitas mulheres, homens, esta noite nas Assembleias de Deus gostariam de vir e serem batizados em nome de Jesus Cristo, sabendo que é a verdade de Deus, seriam excomungados se o fizessem. Agora, não sou unitarista, não creio em unidade, não creio em Jesus, que dizem Jesus, há muitos Jesuses, é o Senhor Jesus Cristo. Creio de forma diferente deles, batizo em nome de Jesus para regeneração, ser batizado em regeneração, traz Cristo a você pelo batismo nas águas. Não creio nisso, eu creio na regeneração que vem pelo Senhor Jesus Cristo, por meio do Espírito Santo. O batismo é apenas um fato externo de uma obra interna de regeneração que ocorreu. Eu não concordo com isso, mas eles todos são meus irmãos. Quando comecei como pregador batista, chegaram dizendo, irmão Brana, venha cá, temos e trouxemos aqui. Eu disse, com nenhum de vocês fico no meio dos dois grupos. Somos irmãos, não importa se alguém não concorda. Isso não faz a menor diferença para mim. Eu tenho um irmão que gosta de torta de maçã, eu gosto mais de cereja, mas não vou excluí-lo. Ele pode comer sua torta de maçã, eu como a minha de cereja, eu coloco creme no meu, se ele não quiser, muito bem. É aquela coisa branca batida, sabe, chantilly. Gosto, estou ficando velho agora para comer, mas eu gosto disso. Mas tudo bem, eu vou comer o meu, mas ele ainda é meu irmão, está certo? Então, gosto disso, eu gosto da companhia, mas quando traçamos limites, dizendo, não, essa é a nossa denominação, e estende a mão para dar ao homem do lado ali da porta e diz, bendito seja Deus, irmãos, ó, isso é o que chamamos de companheirismo. Se você não fizer isso, você terá essa raiz de amargura, como Esmirna, causará a mesma coisa. Então, o nome dela era Amargura. Os nicolaítas continuaram a sufocá-la até a era das trevas. A era de Lutero trouxe o primeiro passo da graça, uma pequena luz começou a brilhar. Então, depois disso, veio John Wesley com a santificação. Ficou mais brilhante. Então, veio o batismo do Espírito Santo com os pentecostais, trazendo de volta a fé dos pais. Mas não podiam continuar assim, então tiveram de organizar e começaram a entrar no nicolaísmo novamente, exatamente o que a Bíblia disse que fariam. Agora, tem que ficar de olho aqui para não demorar muito. Vamos ao segundo versículo, ou 8, 9. Muito bem, agora a perseguição, versículo 9, conheço tuas obras, tribulações, pobreza, mas tu és rico. Oh, que coisa. E agora está falando a igreja mesmo, não os outros, odiavam aquelas obras dos nicolaítas. A blasfêmia dos que se dizem judeus e não são, mas são a sinagoga de Satanás. Agora, estavam reclamando, foram devastados pela pobreza. Pegaram tudo o que tinham, construíram sua igrejinha assim, como era um grupo tão pequeno, foram expulsos, a grande igreja os sufocou. Ele disse, eu sei que vocês têm de se encontrar na esquina, num beco ou qualquer outro lugar, e eu estive nas catacumbas onde tiveram de se reunir clandestinamente. Eu conheço as tribulações e conheço os seus problemas e tudo mais, mas vocês estão enriquecidos por suas tribulações. Que coisa, diga-me, toda vez que uma perseguição vier à igreja, isso fortalecerá ela. Sempre fortalece a igreja. Tribulações, conheço as suas tribulações, mas és rico porque
porque vocês se agarraram a mim e são ricos, mas as suas tribulações não estão ferindo vocês. Agora notou, agora os nicolaítas tinham uma sinagoga nessa época, a Bíblia diz aqui, notou aqui no versículo 9, ó, e não o são, mas são a sinagoga de Satanás. A verdadeira igreja foi expulsa. Os nicolaítas haviam assumido o controle e expulsaram as pessoas que tinham o Espírito Santo e, portanto, não precisavam mais deles. Se Esmirna, na Ásia, soubesse que as coisas que os aguardavam, coroas e mártires, teriam tremido. Está vendo agora? Em outras palavras, quando esta profecia foi escrita, enviada à igreja, ela recebeu, viram, queriam colocar coroas e mártires sobre eles, e eles teriam morrido de medo, e eles o esperavam a qualquer momento. Não veio em sua era. Talvez alguns tenham dito, ah, sabe, deixe-me dizer, aquele profeta estava errado, João estava errado, porque aconteceu, não aconteceu. Mas quando Deus fala, alguma coisa tem de ser cumprido. E é aí onde nós nos aprofundamos em nossa fé na palavra de Deus. Deus cumpre todas as promessas. Não importa, você pode achar que tem de acontecer aqui, mas talvez não seja a hora de Deus para que aconteça, mas a minha palavra não voltará para mim vazia, mas fará o que foi enviada para fazer. Deus sempre honrará a sua palavra e no seu devido tempo ele colherá. Então, não foi sobre este grupo, a primeira igreja, mas naquela igreja havia a característica que surgiria mais tarde na igreja de Esmirna. Agora, então, eles colocariam a coroa de mártires sobre eles. Muitos deles seriam mortos. Agora, vamos ao versículo 10, enquanto lemos. Não temas isso, sinagoga de Satanás, as coisas que hás de padecer. Eis que o diabo lançará alguns de vós na prisão para que sejais tentados, e tereis uma tribulação de 10 dias. Sê fiel até a morte, e dar-te-ei a coroa da vida. Oh, meu Deus. Foram instruídos a não temer quando foram chamados para morrer por sua religião. Agora, irmã Woody, onde quer que esteja, espero que isso ajude. A irmã Woody estava me dizendo outro dia que não conseguia entender porque alguns podiam ser poupados, outros não. Às vezes, Deus disse a essas pessoas, não tenham medo porque Satanás vai jogá-los lá porque esse sistema nicolaíta veio estar pressionando vocês, porque vou deixá-los morrer por amor de mim, mas dar-lhe-eis a coroa da vida naquele dia. Agora observe, ele disse, agora se você observar enquanto lemos este versículo 10, deixe-me ler novamente, não tenha medo de nada disso que irá sofrer, eis que o diabo vai colocar alguns de vocês na prisão para que sejam provados e passarão por tribulações por 10 dias, mas se fiel até, notou que não é só até, não só até a morte, mas até na morte, entende? Ser fiel até na morte. Veja, e assim foi. Agora, ele disse, Satanás, notou quem ele qualificou como aquele que faz isso? Esta sinagoga de Satanás eram os nicolaítas, sabemos, não é? Então, era uma organização, um sacerdócio que estava surgindo que faria essas pessoas sofrer, que faria essas pessoas sofrer e deveriam ser fiéis ao Evangelho até na morte. Notou em uma cerimônia de casamento, não até que a morte o separe, mas mesmo que a morte o separe. Está vendo agora, até que e até na. São diferentes. Eles deveriam ser fiéis a Cristo até na morte. Vá para a morte com isso, não temas, porque dar-te-ei uma coroa. Agora, estes 10 dias é que falam aqui, os 10 dias. Um dia na Bíblia representa um ano. E os 10 dias foram os últimos 10 anos do reinado deste
D-I-O-C-L-E-C-I-A-N-O, Diocleciano, Diocleciano, Diocleciano. Esse foi o grande imperador que reinou no... Bem, houve vários imperadores que reinaram durante a era da Igreja de Éfeso, e acho que Nero foi um dos tais, e aqui este Diocleciano foi o último a reinar nos últimos 10 anos, e foi o perseguidor mais sangrento de todos. Ele realmente ficou ao lado daquele grupo e assassinavam os cristãos, matavam, queimavam, faziam de tudo. Foram 10 anos de perseguição sangrenta e sua época e reinado foram de 302 a 312. Isso encerrou a era de Esmirna com a entrada de Constantino. E ele, Constantino, entrou em 312. São os 10 dias de tribulação. Começaram com Nero e terminou com Diocleciano. E isso deu início a Nero por volta de 64 DC, quando Nero assumiu o trono. Agora, o versículo 11 é uma promessa. Agora, veremos isso antes de terminar. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O que vencer não receberá o dano da segunda morte. Agora, tenho de dizer algo aqui. Penso que está no meu coração, e se eu não disser, sou hipócrita. Está vendo? Quero que observe algo nesta escritura aqui. Foi uma das coisas mais intrigantes para mim por muito tempo até eu notar. Agora vamos ler com muita atenção, está vendo? Quem tem ouvidos, em outras palavras, tem ouvidos para ouvir, está aberto ao Espírito, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Agora veja, a mesma coisa, esta perseguição e tudo que veio, cada parte disso se sobrepõe a cada igreja, às igrejas. O Espírito diz às igrejas, o que vencer em que igreja? Aquela em Éfeso? Sim, muito bem. Esmirna? Sim, todas elas. O que vencer em todas as igrejas não receberá o dano da segunda morte. Aquele na igreja de Laodiceia que vence o quê? Os Nicolaitas, as coisas do mundo, essas denominações, conquistar esses sacerdócios, tudo do mundo e se render e amar a Cristo. Você não receberá o dano da segunda morte, porque ele tem vida eterna. A vida eterna não pode morrer. Jesus disse, quem me ouve tem vida eterna, nunca morrerá. Eu o ressuscitarei no último dia. Agora você vai, muitos não concordarão com isso, mas quero que pense sobre isso antes de tomar sua decisão. Vamos ver. Ah, vou dizer algo agora. É por isso que não creio que haja um inferno eterno. Não pode haver um inferno eterno, porque se houvesse um inferno eterno, então sempre houve um inferno eterno, porque eterno há apenas uma forma de vida eterna. E é para isso que todos estamos lutando. E se você vai queimar para sempre pela eternidade, então você tem de ter vida eterna queimando. Então, Deus estaria queimando. Não se pode ter inferno eterno. E a Bíblia diz claramente que o inferno foi criado. E se foi criado, não é eterno. Tudo que é eterno nunca foi criado. Sempre existiu, é eterno. E a Bíblia diz que o inferno foi criado para o diabo e seus anjos. O inferno foi criado, não é eterno. E não acho que alguém seja punido eternamente. Creio que a Bíblia claramente afirma aqui que o que vencer não receberá o dano da segunda morte. Agora, morte, a palavra morte vem de separação. Agora, quando estamos separados de Deus no pecado, já estamos mortos. A Bíblia diz que assim, estamos separados de Deus, separados, mortos em pecados e transgressões.
estranhos a Deus e a sua cidadania. Então, quando recebemos Deus e temos vida eterna, somos seus filhos e uma parte dele. Meu filhinho aí, José, é parte de mim. Não importa o que ele faça, se eu fosse um grande homem rico e tivesse muita herança, ele poderia, mesmo que herde alguma coisa, ainda assim é filho, é parte de mim. Claro, é parte de mim. Agora, não posso negá-lo, assim como não posso negar a mim mesmo, porque é parte de mim. O exame de sangue mostraria que é de mim. Está vendo? E o teste de sangue mostra se você é de Deus ou não. Está vendo? Vocês são filhos de Deus e têm vida eterna, mas a alma que peca, essa alma será separada. É isso mesmo? Então, ele não mais existirá. Observe, tudo que teve um começo tem um fim, porque tudo que teve um começo é uma criação. Mas Deus não foi criado, ele sempre foi Deus. Não há lugar onde ele foi criado e a única maneira de ter vida eterna é fazer parte dessa criação. Glória! Oh, se pudéssemos ver isso, ver o que o Espírito Santo faz por você. É o Espírito Santo, o próprio Criador, Deus Pai, na forma de um Espírito chamado Espírito Santo, porque estava no corpo chamado Jesus, seu filho, porque ele criou Jesus, o corpo, é por isso que ele teve de morrer. Deus habitou nessa carne humana e a célula de sangue foi quebrada, a vida, a célula de sangue voltou. É por isso que o adorador do Velho Testamento não podia sair com as mesmas condenações e quando chegava, mas no Novo Testamento, dizem Hebreus que o adorador, uma vez limpo, não tem mais consciência do pecado. Agora, no Velho Testamento, traziam o cordeiro, colocavam ali, impunham as mãos sobre ele, e o adorador, o sacerdote cortava o pescoço, sentia o sangue jorrar, ouvia o balido, morria, e ele sentia seu pequeno corpo enrijecer, e estava morto. Ele sabia que deveria ser ele. O cordeiro tomou seu lugar. Os sacerdotes pegavam o sangue, colocavam no altar, a fumaça subia, e era uma oração de perdão para o... E aquela vida animal não podia voltar em humano e coincidir com o espírito humano, porque é espírito animal. Vida animal e vida humana não é possível, mas é por isso que ele saía com o mesmo desejo de pecar, permanecia assim. Ele entrava porque ia, porque cometia adultério, oferecia seu sacrifício, saía com o mesmo problema em mente. Isso. Mas aqui, quando o adorador... Oh, igreja de Deus, não deixe de entender isso. O adorador, uma vez que se aproxima sinceramente do Filho de Deus e pela fé coloca suas mãos sobre ele. Oh, irmão, olha ali o seu rosto com aquela saliva correndo ali do seu rosto, sangue escorrendo pelo seu rosto. Sente as dores de meu Deus, por que me abandonaste, só, irmão? Quando vê o preço pelo qual ele morreu por você, e quem ele foi, Emmanuel, Deus morrendo em seu lugar. Então, o que acontece? O adorador, então, quando aquela célula de sangue foi quebrada no Filho de Deus, o que aquela célula fez? O que é você? Você é uma pequena célula que veio de seu pai. A mulher não tem hemoglobina, a fêmea apenas produz o óvulo, a incubadora, ela deve carregar a ninhada, mas o sangue vem do homem, a criança toma o sobrenome do pai, então, mas a mulher, quando se casa com o homem, leva o sobrenome dele por causa dos filhos, ela se torna uma incubadora para o filho que gerará para o homem. Mas, como eu disse, uma galinha pode botar um ovo, mas se não foi com o pássaro macho, não chocará. É por isso, eu disse, que temos tantas igrejas frias, formais hoje, tiveram essa ideia de nicolaísmo e muitos ninhos cheios de ovos podres e nunca vão chocar porque não são. Pode fazer o que quiser com eles, dêem nome de bispo, diácono e tudo mais. Mas nunca vão crer que os sinais seguem os crentes, porque nunca estiveram com o casal Jesus Cristo. Se você for fertilizado com aquele casal do poder de Deus, quando aquela célula de sangue foi quebrada ali no Calvário, aquela vida, aquele pequeno Jeová, oh, que impressionante, sabe? Todo mundo está procurando um sinal. Todos dizem, oh, mostre-me um sinal. O judeu diz, mostre-me um sinal. Deixe-me dar-lhe um sinal. Deus diz, um sinal em uma ocasião
pediram um sinal. Israel pediu um sinal. Ele pediu, disse ao profeta: eu te darei um sinal eterno. Uma virgem conceberá, dará à luz um filho. Amém. Ele será chamado Emanuel, Deus conosco, o maior sinal que já foi entregue. Quando Deus, o Criador dos céus e da terra, fez o sistema solar, fique lá no Monte Palomar, e olhe através daquele telescópio, ali você pode ver 120 milhões de anos-luz no espaço. Coloque isso em milhas, mesmo além disso, existem luas, estrelas, mundos, e ele fez tudo, simplesmente soprou das suas mãos assim, sim. E aquele grande Criador se tornou meu Salvador, desceu a uma pequena célula de sangue, não através de um homem, mas veio a uma virgem através de uma mulher e pegou este pequeno pólen da mulher, formou para si uma casinha e morou nela. Isso é impressionante. Jeová sobre uma pilha de esterco ali, em um estábulo, chorando, Jeová em uma manjedoura de palha. Isso é um sinal perpétuo. Algumas dessas pessoas vaidosas, Jeová, Deus, um bebê chorando. Aleluia. Aleluia. Em um estábulo fedorento. E então pensamos que somos alguém, levantando um nariz tão alto que se chovesse se afogaria. E ainda acha que alguma coisa. Jeová deitado em um estábulo, um monte de esterco, chorando como um pequeno qualquer bebê. Deveria causar impacto. É um sinal. Eu direi, eu lhe darei um sinal eterno. Esse é o verdadeiro sinal. Jeová brincando como criança. Jeová trabalhando em uma oficina. Serrando madeira como carpinteiro. Aleluia! Oh, irmão! Oh, Jeová lavando os pés dos pescadores. Dar-vos-ei um sinal. Oh, mas temos de ter clero, sabe? Com vestes, laços, colares. Eu vos darei um sinal eterno. Jeová, de pé, no pátio, com cuspe no rosto. Jeová, estendido ali nu em um corpo, entre o céu e a terra. Desprezou a vergonha da cruz. Temos uma estátua ali, claro que isso foi feito por um escultor. O deixaram completamente nu, envergonharam-no. Que bando de hipócritas quando aquela hora chegou. Este é o dia do homem, dia do Senhor que está chegando. Jeová morrendo, sim. E nada aconteceu. Jeová orando, nada aconteceu. Isso mesmo, deve ser chocante. Este é um sinal eterno, o sinal que todo homem deveria saber. Então ele morreu, Jeová morreu. Então a terra começou a tremer. Oh, que coisa! Então ele se levantou da sepultura, ascendeu ao alto. Jeová voltando na forma do Espírito Santo para viver em sua igreja entre seu povo. Glória! Jeová andando na igreja, discernindo os pensamentos de suas mentes. Jeová curando os enfermos. Jeová falando por lábios a ponto que o homem não tem controle de si. Jeová respondendo em inglês, traduzindo. Quero um sinal. Amém. Que Jeová rebaixando-se a uma prostituta, levantando-a. E ela sendo tão baixa que nem os cães olhavam para ela. E ele a limpa, deixando-a branca como a neve, dando o coração puro como lírio. Oh, que coisa! Jeová pegando um bêbado ali no beco, com moscas na boca, fazendo pregar o evangelho. O sangue de Jesus Cristo nos purificando. Quando ele estava na terra, ele foi para a cidade mais baixa que havia, as pessoas mais baixas que havia, eles lhe deram o nome mais baixo que havia, isso. Eles o tratavam da pior maneira, chamando pelo pior nome que havia, Beelzebu, um demônio. O mais baixo que podiam dar a ele, o homem deu a ele, mas Deus o levantou, ele deu-lhe um trono tão alto que ele tem que olhar para baixo para ver o céu. Amém, glória! Ele deu a ele um nome, acima de todo um nome, invocado no céu e na terra, e toda a família no céu e na terra
foi nomeada após ele. Isso é o que o homem achava dele, isso é o que Deus pensou sobre ele. Oh, Deus, deixa meus pensamentos serem como os teus, Pai. Sim, Senhor, ó, precioso sangue. Agora, aquele que crê em mim tem vida eterna. Agora, se há somente uma forma de vida eterna, e você a tem, nós a buscamos através de Jesus Cristo, essa é a vida de Deus. Então, quando aquela célula de sangue foi quebrada no Filho de Deus, e aquele pequeno Jeová que estava contido neste homem, chamado Jesus, quando a plenitude da divindade habitou nele corporalmente, e agora, quando aceitamos esse sangue para perdão dos nossos pecados, aquele espírito não estava no homem, mas em Deus. Glória! A Bíblia diz o sangue de Deus. Alguém disse, lembre-se, ele não diga nada aos judeus, porque ele era judeu, ele não era judeu. Ele não era judeu nem gentil, era Deus. Isso, ele era um sangue criado, Deus o fez especial, era seu próprio, e através daquele sangue criado, aceitamos como nosso perdão, porque sofreu a morte por nós, aquela célula de sangue quebrada liberta. Libera aquele Espírito Santo para retornar sobre nós. Agora somos filhos e filhas através do nascimento do Espírito. Então, a vida que era de Deus, que não teve começo, nunca terá fim, é minha e sua pela graça de Deus em Jesus Cristo. Aí está. Agora, inferno, voltaremos a isso um momento. Eu digo a vocês que não pode haver, eu creio realmente, que em um inferno de fogo. Sim, Senhor, a Bíblia diz, um lago de fogo, mas não pode ser eterno. A Bíblia não diz que é eterno, diz que é perpétuo. Não diz a palavra eterno, diz o inferno perpétuo. Agora, está preparado para o diabo e seus anjos. Um inferno perpétuo, não um inferno eterno. Aquela alma poderia ser atormentada lá por feitos que fez por 10 milhões de anos, pelo que eu saiba. Não sei por que o ser perpétuo, os olhos de Deus, porque pode ser 5 minutos, pode ser por 1 milhão de anos, pode ser por 10 milhões de anos, mas chegará o momento que essa alma deixará de existir. Aqui está o que a Bíblia diz, veja. O que vencer não sofrerá o dano da segunda morte. A primeira morte é a separação de nossos entes queridos. Iremos para a presença de Deus, nunca fora de sua presença. Agora, se há uma segunda morte, então tem de ser a morte da alma. Então, aquele que vence o mundo ou vence as coisas do mundo tem vida eterna e não será tocado pela segunda morte. Aí está, vida eterna. Mas o pecador, a Bíblia diz, a mulher que se entrega aos prazeres está morta enquanto vive, certo? A alma que pecar, com certeza morrerá. O que é morrer? Completamente estar separado, completamente não ser mais. Está vendo agora? Separado. Correto? É separado, não existe mais. Quanto tempo vai demorar? Terminará com o mesmo processo que começou, chegará a ponto de não haver mais nada. Simplesmente voltará ao que foi feito. Podemos pegar uma célula e dividir uma célula em célula e outra célula até chegar à primeira célula e entre nessa célula. Então, você tem a química do sangue e você encontraria as diferentes substâncias químicas do sangue e então chegaria uma pequena parte dessa célula, a vida. Eles não podem encontrar isso. Não sabem nada a respeito. Agora, essa vida finalmente chegará a um ponto em que não existirá mais. Qual é a química dessa vida? Não acho que tenha química, será espiritual. Então, nisso, finalmente, se separará completamente e não existirá mais. Isso que a Bíblia diz, a alma que pecar morrerá e aqueles que vencerem nessas eras da igreja aqui não sofrerão o dano da segunda morte. O corpo morre primeiro, a alma morre depois e não haverá mais. Está vendo? Isso, você acha que é a Bíblia que diz isso? Agora, lembre-se, se o inferno fosse eterno, então a Bíblia está errada quando diz que o eterno foi criado. Então, se o homem vai queimar pela eternidade no inferno, então ele teria que ter vida eterna para estar consciente para queimar. Está certo? Quantas formas de vida eterna existem? Uma! Isso.
apenas uma vida eterna. Agora não sai e diga que o irmão Branham não crê no inferno. O irmão Branham crê no inferno. A Bíblia ensina que existe inferno. E assim como existe um lugar de descanso, existe um lugar de punição. E Deus com certeza fará com que a alma que peca contra ele seja punida. E por rejeitar Jesus Cristo como seu Salvador, você certamente será punido por isso. Mas chegará o momento em que você não mais existirá. Mas quantos milhões de anos levará para chegar aí? Não sei, mas algum tempo. Você é um ser do tempo até que nasça de novo, então se torna um ser eterno. E a única maneira pela qual alguém pode conseguir isso é ter parte de Deus em você, sendo vida eterna. Pode ver isso? Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Eu amo vocês, não. Estou tão feliz por ter vida eterna. Não me incomoda mais, porque agora temos vida eterna. E sei disso e confio em que todos o tenham, todos nós. Irineu, é. Ele tinha uma nota, tinha aqui sobre Irineu, ler essa história. A razão pela qual Irineu foi escolhida, porque tinha os sinais da igreja pentecostal, a original, seguindo-a. Agora, se Deus... Quantos creem que a igreja começou no Pentecostes? Muito bem. Quantos creem que Deus confirmou a igreja no Pentecostes? Muito bem, senhor. Então, se aquela fosse a primeira igreja de Deus e foi disso que ele chamou de igreja, e agora ele é a videira, nós somos ramos, se a videira produzisse outro ramo, que seria? Pentecostal, sim. Agora, talvez não o nome, agora temos nomes pentecostais, mas isso não é nada além de metodista, batista, presbiteriano, pentecostal, não significa nada, apenas o nome. Contanto que você tenha uma experiência pentecostal em seu coração, em sua alma, dando-lhe vida eterna. Então, Deus lhe prometeu isso, nunca sereis tocados pela segunda morte, que você tem vida eterna e não pode ser tocado pela segunda morte, está vendo? Você tem... não entristeçais o Espírito Santo de Deus. Agora não aflija fazendo coisas que são erradas. Se fizerem, pagarão. Porque a Bíblia diz, não entristeçais o Espírito Santo de Deus com o qual fosse selados até o dia da vossa redenção, certo? Não entristeçais o Espírito Santo. Será um dia maravilhoso, alguma manhã, um desses momentos, mostrar que é a eles que a ressurreição será universal. Haverá dois no campo, um levarei, dois na cama, um levarei. Veja, será noite e lugar e dia em outro local, será uma ressurreição universal aquele arrebatamento. A trombeta de Deus soará e cada um deles, esta pequena igreja aqui, aqui, aqui mesmo, esse pequeno grupo que passou por lá, por aqui, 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 quando aquela virgem, quando ela viu a sétima vigília, agora lembrem-se, havia sete virgens, certo? Quero dizer, cinco virgens saíram, dez virgens saíram ao encontro do Senhor, cinco sábias, cinco nesses, certo? Agora, no entanto, nas vigílias, havia sete vigílias, no final da sétima vigília, algumas dormiram naquela vigília, essa, na sétima vigília, houve uma voz que saiu, ah, vem um noivo, saí para encontrá-lo, e elas se levantaram, prepararam suas lâmpadas, e todos estes subiram por aqui, ó, não será um momento maravilhoso? Como cantávamos antes, tempo maravilhoso será para você, tempo maravilhoso será para mim. Se nos prepararmos para nos encontrarmos com Jesus nosso Rei, que tempo maravilhoso será. Vamos ver se conseguimos cantar. Tempo maravilhoso será para você, tempo maravilhoso para mim. Se estivermos preparados para nos encontrarmos com Jesus, nosso Rei, que tempo maravilhoso será? Não será maravilhoso? Oh, como será maravilhoso lá, não tendo pesos para carregar, cantando alegremente para louvar a Cristo. Como será maravilhoso lá? Quantos sabem que voltarão para casa? Quantos sabem que sairão por aquela porta? Não sabem. Quantos sabem que se saírem, voltarão? Não há como saber. Portanto, não deixe esta noite falhar. Não fale com Deus esta noite, porque esta pode ser a última noite em que tem tempo ou oportunidade. De qualquer modo, de onde é você, de onde veio, aonde vai? O único livro do mundo que pode dizer-lhe é essa velha Bíblia abençoada, essa Bíblia em que cremos, esse é o Deus em que cremos. E se você não estiver dentro daquela noiva,
parte desse pequeno grupo de minorias aqui, sendo expulso por credos, denominações e mais. Se não estiver nesse pequeno grupo agora, você não tem que se unir a esse tabernáculo ou a nenhum lugar. Você apenas tem de nascer naquele reino. E se quiser que seu companheirismo com a Metodista Batista Presbiteriana, onde quer que você queira, isso é com você. Você tem a sua companhia com quem quiser, mas vos digo uma coisa, quando você nascer de novo, você saberá. Pássaros da mesma plumagem? Alguém me perguntou, irmão Brana, o irmão disse alguém para voltar para a igreja metodista? Eu disse, claro, deixe que eles o expulsem e não terá para onde ir. Não tem problema. Não vai demorar muito, entende? Vai voltar. Sabe, uma vez Noé, a arca, um lugar seguro. Noé veio um grande dilúvio, então Noé soltou um corvo, ele saiu, berrando, olhando, e estava satisfeito, porque era um abutre. Ele poderia voar de um cadáver para o outro, enchendo a barriga dessa mula e ovelha, e comer a barriga, encher a barriga. Havia todos os tipos de cadáveres. Então o corvo sentou, grasnou. Ah, eu também estou tendo um jubileu, grasnando. Mas quando soltaram a pombinha, era uma natureza diferente. Aquele cheiro ruim, ela não aguentava. Por quê? Porque ela não tem fel, a única ave que não tem fel, não consegue digerir essa coisa. E teve que voltar direto para a arca, bater na porta. Vá onde você quiser, a única coisa que peço é você entrar no reino. Para onde você estiver, para onde você está indo? Não vai aguentar mais, irmão. Você dirá, oh, cruzei a linha da separação. Deixei este mundo para trás. Sim, senhor, com certeza. Oh, reunidos no cenáculo, todos orando em seu nome, foram batizados com o Espírito Santo e o poder para a obra veio. O que ele fez por eles naquele dia também fará por você. Eu fico muito feliz por ser um dos tais. Você não? Sou um dos tais, um dos tais. Um prazer em dizer que sou um dos tais. Aleluia. Sou um dos tais, um dos tais. Tão alegre por dizer que sou um dos tais. Quantos estão felizes com isso esta noite? Oh, que coisa. Busca, meu irmão, esta bênção. Isso purificará sua alma do pecado. Os hinos da alegria tocarão em sua alma, se regozijará. Oh, isso queima agora no meu coração. Oh, glória ao seu nome. Tão feliz por poder dizer que sou um dos tais. Um dos tais. Um dos tais. Tão feliz por ser um dos tais. Aleluia! Sou um dos tais. Um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais? Agora, enquanto cantamos o próximo, quero que você dê um aperto de mão, como fazemos todas as noites, todos metodistas, batistas, presbiterianos, cumprimentem-se, sejam amigáveis o suficiente para mastigar o chiclete do bolo, se puderem. Agora, muito amigável, sendo sociável, sou um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais? Um dos tais, um dos tais. Tão contente por dizer, sou um dos tais. Embora essas pessoas não fossem instruídas, nem tivessem fama mundana, mas receberam Pentecostes batizados em nome de Jesus, e agora estão dizendo por todos os lugares que o poder dele é o mesmo. E estou tão feliz por poder dizer que sou um dos tais. Agora vamos realmente cantar. Sou um dos tais, um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais. Aleluia. Sou um dos tais. Um dos tais. Podes tu também dizer, sou um dos tais.
Está disposto a ser um mártir por ele, como os de Esmirna, se chegasse ao ponto de ter de enfrentar a morte ou negá-lo? Você enfrentaria? Sim, senhor. Oh, Deus! Seria um prazer. É assim que eu quero ir, bem no púlpito. Isso. Achei que tinha conseguido o que ia acontecer na Alemanha não muito tempo atrás. Iam atirar em mim com uma mira telescópica à noite. Soldados alemães em torno do meu redor me protegeram as costas. Pensei, como seria maravilhoso morrer pelo meu senhor aqui no campo. Oh, que coisa maravilhosa. Bem, deixe-me cantar um pequeno hino. Podemos? Tem tempo para um corinho? Não consigo cantar, eu falo. Sempre quis cantar. E alguns desses dias, e um desses dias, quando você chegar à grande e linda casa lá no paraíso, bem do outro lado da floresta, onde Russell Creech e eu estaremos numa caçada, bem ali no extremo da floresta, uma pequena cabana lá da qual o Neville canta, faça-me uma cabana lá num canto, na terra da glória, em uma das manhãs, uma manhã destas. E quando chegar ali no portal e olhar em volta assim, você ouvirá um canto dizendo: sublime graça do Senhor, que a um infeliz salvou. Dirá: bem louvado seja Deus, o velho irmão Brana conseguiu. Lá está ele, ouço ele lá cantando: sublime graça. Será graça sublime que me levou lá. Mas está pingando o sangue. Sim, é por isso que estou pregando isto. Está pingando o sangue. Este evangelho do Espírito Santo, pingando com sangue dos discípulos que morreram pela verdade. Este evangelho do Espírito Santo ainda está pingando o sangue. O primeiro que morreu por este plano do Espírito Santo foi João Batista, mas ele morreu como um homem. Então o Senhor Jesus veio, eles o crucificaram, ele ensinou que o Espírito Santo salvaria o homem do pecado. Havia Pedro e Paulo e João, o divino, eles deram suas vidas por este evangelho para que pudesse brilhar, derramaram seu sangue. Como dos profetas antigos, para que a verdadeira palavra de Deus pudesse ser pregada honestamente. Há almas debaixo do altar, estes mártires, clamando até quando? Para o Senhor punir aqueles que erraram. Escute rapidamente, mas haverá mais dos que darão o sangue de suas vidas por este evangelho do Espírito Santo e seu rio carmesim. O sangue está pingando. Sim, o sangue está pingando. Este evangelho do Espírito Santo, o sangue está pingando. O sangue dos discípulos que morreram pela verdade. Este evangelho do Espírito Santo, o sangue ainda continua pingando. Haverá As the servant of the living God has brought forth his word unto thee this night, I say unto thee that the hour is upon the world.
Yea, I speak unto thee, my people, that thou might be prepared. Yea, that thou might search thine heart, yea, saith the Lord. For I say that around the world this hour, there are many evil spirits now moving in high places. Yea, there are being things now prepared, saith the Almighty God, that shall bring these things to pass that my servant has spoke about. And I speak unto thee, my people, that when that hour has fully come, yea, when I shall bring these things to pass, yea, when thou shalt be demanded to make decisions in thine heart as to what thou would do, I say unto thee this night, wilt thou stand for the truth? Yea, wilt thou believe me, saith the Almighty God? Wilt thou purpose in thine heart to follow me, even as I prayed the way for thee? And I say unto thee, my sons and daughters tonight, be thou not discouraged when I say there are dark days that lie before thee. But I speak unto thee that thou might take courage, for I shall visit my people with great power. I shall vindicate my works, saith the Lord. I shall prove my people, for I say unto thee that I shall try them, and I shall perfect them, and they shall know that I am the great Almighty God that has redeemed them, saith the Lord. I say unto thee, my people, this night, that as I have spoken again this evening unto thee, thou must search thine heart. Thou must recognize me this night, for I come into thy midst to bring thee these tidings, not to frighten thee, for I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob, and I walk among thee this day. Glory. I say unto thee, my people, that thou should persevere in faith, that thou should lay aside these fancies and these feelings for personal affections, that thou should set thine heart upon thy God, that thou should depart from foolishness, that thou should put these human ways away from thee, that thou should turn unto my spirit and allow me to glorify my name through thy being. I say unto thee this night, be zealous and turn from thy foolishnesses. Cast aside thy fear, for I am thy God that watches over thee this night, and I, mine eyes shall run to and fro. As I have spoken, so will I perform it even unto the end. Therefore, look unto me, and believe me, and repent from thy wickedness, and from thine unbelief, and from thy fears, and come unto me, and serve me. Thus saith the Spirit of the living God. Amen. Amém. He that has an ear, let him hear what the Spirit. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Eu amo. Worship now. Agora adore. Veja o que ele fará. Se você nunca o amou antes, gostaria de amá-lo agora? Você quer se levantar e reconhecê-lo, aceitá-lo como Salvador? Amém. Deus o abençoe, irmão. E comprou-me. Mas alguém quer se levantar e dizer, eu o quero agora, quero amá-lo? Deus a abençoe, irmã. Deus a abençoe atrás, mocinha. Eu amo. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz à igreja. Salvação.
Nosso Pai Celestial, ao ver estes três de pé, ó Deus, rogo que sejas misericordioso, ó Ser Eterno. Dá-lhes perdão por todos os pecados e salvação, o Espírito Santo, na vida, para que não sejam tocados pela segunda morte. Eles entendem, Senhor, esta noite de pé, que algo está próximo. O Espírito Santo deu um aviso. Ver o Espírito de Deus cair entre as pessoas, vê-lo operar de acordo com as Escrituras, as três mensagens e depois terminar. Ó Deus, uma mensagem para cada pessoa. Agora, Pai, rogamos para que sejas misericordioso, deixa esse Espírito permanecer entre nós, possamos reverenciá-lo. Concede, Deus, recebe estas almas sob o teu cuidado, Pai. São os frutos da mensagem desta noite, da mensagem do Espírito Santo falada entre nós. E pedimos, Pai, Deus, que o Senhor esteja com eles todos os dias de suas vidas e que no mundo, sem fim, possamos encontrá-los salvos pelo sangue e pela graça de Cristo. Nós os entregamos a Ti agora, Pai. Enche-os com Teu Espírito Santo, pois pedimos em nome de Jesus. Amém. Deus os abençoe, meus irmãos. Quem estiver perto dessas pessoas que estão de pés, cumprimente-os quando voltarem à bênção de Deus. Veja quão obediente o Espírito Santo é, como faz no final. A Bíblia diz que se alguém falar em línguas, seja por dois, seja no máximo três. A mensagem não veio enquanto eu falava depois de terminar. Assim que devem ser todos bem reverentes, ouvindo o Espírito que ele diz. Então, o que aconteceu? Os pecadores se levantaram para se arrepender. Oh, pense, o próprio Espírito Santo, não tomando, mesmo durante a palavra, veio e fez uma manifestação. Conheço algumas pessoas que falaram em línguas, conheço os três que falaram, conheço aqueles que deram interpretações. Sei que suas vidas não têm pecado de Deus. Irmão Neville aqui, nosso pastor, o ministro Batista, sendo um ministro metodista, sentado aqui, recebeu o Espírito Santo. Júnior aqui, o irmão Jackson, outro pregador metodista, recebeu o Espírito Santo. Isso, com o dom de línguas e interpretações. Notaram como temos a igreja, todos reverentes, quando Deus está falando, como Ele fala exatamente de acordo com a Bíblia. Primeiro, se a mensagem não for entendida bem, fala novamente, mas não falar mais do que três vezes, de acordo com as Escrituras. Ele dá aquela mensagem e nunca é em bagunça, porque o espírito dos profetas está sujeito ao profeta. Agora, dessa maneira que a igreja deve estar em ordem, para você que pode estar visitando, que ouviu isso, é assim que deve ser. Veja, a mensagem saiu e viu os resultados, acontece aí mesmo, algo acontece, exatamente o discernimento de qualquer... Ele não é maravilhoso? Fico tão feliz em saber que isso foi ordenado por São Paulo aqui, não parou até agora, ainda é o mesmo. Estou tão feliz por poder dizer que sou um dos tais. E você? Muito bem. Agora, amanhã à noite, às 7 horas, veremos a Era de Laodiceia. E essa é a era do casamento. Quero que você venha, se puder. Estava apenas um pouco atrasado esta noite, talvez porque o Espírito Santo estava falando e assim tal. Mas ainda é cedo. São apenas 9h20 no momento e fico até às 10 ou 11. Então é cedo. As mensagens do Senhor, gostaram delas? Está alimentando as suas alimentados. Deus abençoe vocês, meus filhos. Eu amo a vocês de todo o coração. Às vezes, quando o Espírito me leva a cortar, a palavra é assim, afiada, com lâminas, com o corte dos dois gumes. Corta ao entrar e sair em todas as direções. Mas é isso que se concisa. Corta sobras de carne que não deveríamos ter. Observe, você ouviu o Espírito na apresentação desta noite, pare com essa tolice. Isso é ser circuncidado, ser sincero. Todos nós saímos da linha, mas Deus sabe como eliminar os obstáculos, verdade? Ele com certeza sabe, sou grato por isso. E você? A senhora que é pianista, não vejo Terry, não vejo um lugar nenhum. Está bem, irmã, por favor. Essa é a sua filha, irmão Nora, muito bem. Está bem, senhora. Muito feliz por ser cristã.
Muito bem. Qual é a nossa nosso bom hino de despedida? Vamos tentar agora um pouco antes. Irmã, vamos cantar Leva Tu Contigo o Nome. Quantos sabem, não se esqueça da oração em família. Vamos experimentar cantá-la uma vez, como nos velhos tempos. Não se esqueça da oração em família. Jesus quer se encontrar com você lá. Ele levará todos os seus fardos. Não se esqueça da oração em família. Gostaram? Vamos tentar de novo. Não se esqueça da família. A oração, estar em família. Jesus quer encontrar-se com você lá. Tem um compromisso agora. Ele vai carregar os seus fardos. Não se esqueça da oração em família. Sure can, sister. Claro, irmã. Irmã Nash, que ótimo. E se apenas se confiarmos e nunca duvidarmos, certamente Ele nos fará vencer. Leva os teus fardos ao Senhor e deixa-os ali. Deixa-os ali. Deixa-os ali. Leva os teus fardos ao Senhor e deixa-os ali. Se confiarmos e nunca duvidarmos, certamente Ele nos dará vitória. Leva o teu fardo ao Senhor e deixa ali. Não gostam desses hinos antigos? Ah, creio que aqueles homens pegaram caneta, foram inspirados pelo Espírito Santo para fazer. Como Fanny Crosby, cega, aquele povo mundano daquela época, tentou fazer ela escrever canções mundanas e disse, você será rica. Ela disse, dediquei minha vida a Cristo e todos os meus talentos. Você sabe que ela era cega. Disse, eu devo minha vida e tudo a Cristo. Então, estavam zangados com ela porque rejeitou a oportunidade e ela não vendeu o seu direito de primogenitura como o Sr. Presley e outros fizeram, manteve a sua integridade. Quando, antes de irem embora, disseram, então, quando você chegar ao céu, se houver tal lugar, se você estiver nessa condição que está aqui, estará cega. E como saberá? Como conhecerá ele? Ela disse, vou conhecê-lo. E se estiver cega? Ela disse, vou procurar as marcas, os cravos. Então ela se virou, começou a andar e disse, eu o conhecerei, eu o conhecerei. E remida, ao lado dele eu estarei. Eu o conhecerei. Eu o conhecerei pelas marcas dos pregos em sua mão. Oh, meu Jesus, com essas 5 feridas preciosas sangrando lá, como eu poderia negar o precioso? Permite-me morrer, deixa-me partir, permite-me partir de... Mas nunca deixa-me negar esse precioso ser ensanguentado que morreu por mim lá. E ao sair esta noite, queremos levar o nome de Jesus conosco. Muito bem, irmã, fiquemos de pé agora, todos juntos. Leva tu contigo o nome de Jesus o Salvador. Este nome dá consolo, seja no lugar que for. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Agora, ao inclinarmos a cabeça, cantando baixinho, este nome leva sempre para
bem te defender. Ele é arma ao teu alcance, quando o mal te aparecer. Nome bom, doce a fé, essa do porvir. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Ouvintes, se você deseja entrar em contato conosco, por e-mail você pode escrever para doutrinadamensagem@gmail.com. Acesse nosso site na internet,